Em Dandadan existem dois tipos de seres sobrenaturais, os alienígenas e os espíritos. E nesse vídeo eu vou te mostrar todos os espíritos da história, do mais fraco até o mais poderoso. Então se você quer saber sobre tudo isso e muito mais, então fica aqui comigo que é isso que eu vou te mostrar agora. Fala galera, tudo bem com vocês? Eu sou o Gabriel e os espíritos são uma das grandes forças em Dandadan e geralmente sempre que eles aparecem, eles são bem mais marcantes e também poderosos. Só não tão poderoso quanto o seu like, porque aí também já é demais. Então deixe o poder do seu like nesse vídeo e vamos agora para todos os espíritos do mais fraco ao mais forte. Começamos então em oitavo lugar com a Mai Kawabanga. Mai Kawabanga era uma pequena garota que acabou perdendo sua vida na infância em um acidente de carro. Seu espírito então se tornou um yokai do tipo Ombusumen, que ficou preso à sua amiga de infância Rin. Um Ombusumen é um espírito de uma criança que morreu durante a infância, e a Mai assumiu uma aparência de uma criatura grande, possuindo uma cabeça meio bulbosa com um rosto desumano, o corpo de uma tartaruga e uma grande cauda peluda. Os Ombusumen sobem nas costas das pessoas em busca de amor, e se eles receberem o amor que precisam, eles acabam descansando em paz. Porém, se eles são rejeitados, o humano que o Ombusumen está assombrando será esmagado sob o peso do yokai que continua a crescer. Os Ombusumen têm o poder de manipular a gravidade e atraem outros yokai para si como outro resultado do seu crescimento massivo. Mas no fim, a Mai acabou sendo purificada e se tornou um espírito guardião, continuando ao lado de sua amiga Rin. Partindo então para o próximo, em sétimo lugar temos o espírito caranguejo da terra. Após várias garotas terem sido vítimas dentro de um túnel na cidade Shono, o espírito da terra nasceu destes desastres. O espírito então assumiu a forma de um caranguejo gigante de água doce. Na parte de trás de sua concha estavam os rostos das meninas que foram atacadas anteriormente dentro do túnel. E já na parte da barriga, o espírito caranguejo tinha quatro fileiras de bocas com narizes e dois olhos grandes. Algum tempo atrás, a vovó Turbo entrou no túnel para consolar o espírito caranguejo da terra, já que ele era composto por garotas que morreram horrivelmente. E depois de ser consolado pela vovó Turbo, ele então se tornou muito protetor com ela, o que vemos quando Okarun e Momo atacam o espírito da vovó no túnel e ele imediatamente aparece para ajudar. O seu poder está praticamente no seu tamanho. Ele basicamente é apenas um caranguejo gigante com garras extremamente resistentes e fortes, mas pode ser facilmente derrotado apenas com água quente, já que isso endurece todo o seu corpo, o impedindo de se mover por um tempo. Mas então em sexto lugar temos o espírito Acrobatic Silk. Quando estava viva, a Acrobatic Silk era uma mulher que estava endividada e tinha que trabalhar em dois empregos, enquanto cuidava de sua única filha, a quem ela amava muito. Depois de decidir usar parte do dinheiro que ganhou para comprar um vestido para sua filha, os homens a quem ela devia dinheiro foram até a sua casa para coletar o que ela tinha. Eles então a espancaram até ela sangrar e sequestraram a sua filha. A mãe perseguiu desesperadamente a van para onde os homens levaram a sua filha, mas tudo foi inútil, pois ela caiu e não podia fazer nada a não ser observar a van desaparecer de sua vista. Seu desespero, combinado com o conhecimento de que nunca mais veria sua filha, a mãe fez uma última dança no topo de um telhado antes de pular para a morte, com seus últimos pensamentos sendo a sua filha. Depois disso, ela acabou se tornando uma yokai chamada Acrobatic Silk. A mulher perdeu as suas memórias do tempo em que estava viva e sentiu que havia perdido algo muito importante ao voltar à vida como espírito. E enquanto estava nas ruas, uma garotinha chamada Aira veio até ela depois de confundi-la com a sua falecida mãe, mas foi embora com seu pai depois de perceber que estava errada.
Porém, a Acrobatic Silk então passou a acreditar que ela era realmente a mãe da Aira em sua vida anterior e passou os próximos 10 anos perseguindo aquela garotinha. Como seu nome mesmo indica, Acrobatic Silk é um yokai conhecida por suas acrobacias incríveis, que era uma habilidade que ela já possuía quando estava viva. A sua grande velocidade, agilidade e reflexos são uma de suas principais forças. Em conjunto com as suas acrobacias, Acrobatic Silk também pode controlar o seu cabelo como quiser, fazendo com que ela consiga subir pelos objetos ou até mesmo prender os seus oponentes e jogá-los ao redor. Ela foi uma grande oponente para Okarun e Momo, mas no fim acabou sendo derrotada. Seguindo então como próximo, em quinto lugar, temos Umbrella Boy. Futa era um garoto jovem com a cabeça raspada que usava uma camisa simples de manga longa e shorts. Ele ganhou de sua mãe botas de chuva e um guarda-chuva e por isso sempre usava como sua única escolha de calçado e também sempre tinha o guarda-chuva ao seu lado. Tendo crescido na pobreza, as botas de chuva e o guarda-chuva que sua mãe lhe deram eram as suas coisas mais preciosas, com ele fazendo um voto de que sempre iriam levá-los consigo aonde quer que fosse. Após a morte do seu pai, o Futa foi protegido pelo seu irmão mais velho Unji, enquanto a sua mãe lutava para criá-lo sozinha. Porém, em um dia chuvoso, enquanto voltava para casa, o seu guarda-chuva voou de suas mãos pelo vento da chuva, e Futa correu atrás dele, chegando até um rio próximo, onde ele tragicamente caiu e se afogou. Após a sua morte, o espírito de Futa se tornou um yokai chamado Umbrella Boy, um espírito com a aparência de um ciclope, tendo um grande olho esbugalhado com dentes grandes e expostos. O espírito possui uma cabeça sombria conectada a uma perna anormalmente grande, e atrás em suas costas ele possui um grande guarda-chuva. O poder do Umbrella Boy é a capacidade de materializar guarda-chuvas, e a principal força dos guarda-chuvas é que eles são capazes de disparar ondas de choque que podem destruir qualquer coisa em seu caminho. Além disso, as ondas de choque geradas oferecem força propulsora para permitir que o usuário voe pelo céu e atravesse grandes distâncias. No fim, Umbrella Boy viu Unji, seu irmão, que estava correndo para resgatar um menino de um afogamento no rio, e por causa disso, ele escolheu oferecer seu poder para ajudar na salvação deles, dando suas habilidades para Unji. Então agora, em quarto lugar, temos Fairy Tail Card. O Fairy Tail Card é um yokai grande que tem o seu corpo feito de vários tentáculos negros com brotos que são conectados a quatro cartas: um rosto, uma orelha, uma boca com nariz e um olho olhando para cima. E cada uma dessas cartas lhe dá um poder diferente. A carta do rosto tem a capacidade de corromper a mente dos humanos e assumir o controle delas. Ele ganha controle dos corpos de suas vítimas contra a vontade delas, as forçando a enfrentar seus traumas mais íntimos em um esforço para quebrar mentalmente seus espíritos. Ele também pode trazer à tona todo o potencial de sua vítima, o tornando muito mais forte, porém com uma grande consequência: pelo estresse no corpo, a vítima acaba perdendo a sua vida. E parece não haver limites para o número de humanos que ele pode manter sob controle ao mesmo tempo. Já agora a carta da boca possui a habilidade de apagar a boca de um humano, o impedindo de falar. A carta dos olhos é muito parecida e permite apagar os olhos de uma pessoa, tirando assim a sua visão. E por fim, a carta do ouvido permite com que ele emita um som ensurdecedor, bloqueando assim a audição dos humanos. Essas quatro cartas, em combinação com seus tentáculos, que ele também usa para atacar, o tornam um dos espíritos mais fortes da história. Chegando então em terceiro lugar, temos o Mal-Olhado. Em uma pequena vila, uma família chamada Família Kito fazia sacrifícios para uma criatura, a fim de evitar que a sua vila fosse destruída, e um pequeno garoto foi escolhido para ser o sacrifício da vez.
Depois de muitos anos desde que o sacrifício foi feito, o menino então reaparece no mundo dos vivos, agora como um espírito, no mesmo lugar em que foi morto, que agora foi reconstruído em uma casa de sacrifícios pela família Kyeto. Ele então vê que os sacrifícios continuaram, e mais garotos, assim como ele, também estão sendo mortos. Enfurecido pela família Kyeto sujeitando crianças ao mesmo sacrifício involuntário que fez com ele quando estava vivo, o menino jurou vingança contra eles, e então se tornou conhecido como Mal-Olhado, um espírito maligno que amaldiçoa outros a tirarem sua própria vida. O grande poder do Mal-Olhado é que todos que olham para os seus olhos imediatamente são tentados a tirarem suas vidas. Ele também pode usar a energia de todos que morreram para criar massas de energia maligna que são fortes e densas o suficiente para atravessarem tudo em seu caminho, além de também usar essa energia para criar escudos e até mesmo barreiras. No fim, o Mal-Olhado possui o Gigi, um humano com alto poder espiritual, o que só aumentou ainda mais os seus poderes. E agora, em segundo lugar, temos a Vovó Turbo. A Vovó Turbo é um yokai que vivia em um túnel e é dito que ela consegue correr até 100 km por hora. Existe uma lenda de que a origem da Vovó Turbo surgiu da história de um jovem que entrou em uma área montanhosa e foi perseguido por uma idosa que havia sobrevivido após ser abandonada por lá, o que é baseado no mito de que em épocas em que a comida era escassa, mulheres idosas eram abandonadas nas profundezas das montanhas para reduzir o número de bocas para alimentar. E como o próprio nome indica, a principal habilidade da Vovó Turbo é a sua velocidade incrível, que lhe permite correr a velocidades de até 100 km por hora. Ela pode amaldiçoar qualquer pessoa que a encontre e tente fugir, e se ela ultrapassar essa pessoa, ele é instantaneamente amaldiçoado, fazendo com que o corpo da vítima se transforme na própria Vovó Turbo e sua consciência seja tomada pelo yokai que sai em fúria atacando os outros sem discriminação. O que torna tudo ainda pior é que sua maldição é contagiosa, permitindo com que a Vovó Turbo também amaldiçoe todos que olhem para uma pessoa amaldiçoada por ela, podendo fazer essas pessoas terem ataques cardíacos, derrames ou induzindo sangramento do nariz e das orelhas. E finalmente então, em primeiro lugar, como o espírito mais forte de toda a história, temos Reiko Kashima. Reiko Kashima é o yokai conhecido como a Mulher da Boca Cortada. Ela tem o poder de controlar o espelho que carrega consigo, permitindo com que ela realize várias habilidades. Para atacar seus inimigos, ela pode projetar partes de seu corpo de seu espelho para outros espelhos, assim como um portal, que permite com que ela lute à distância e lance ataques surpresa em seus oponentes, enviando sua mão através do espelho e golpeando eles remotamente de qualquer lugar onde haja vidro ao redor. Além disso, ela pode aprisionar seus alvos dentro de uma outra dimensão que fica dentro de seu espelho, e a única condição para isso é que suas imagens sejam refletidas no seu espelho. A principal força dessa habilidade de aprisionamento no espelho é que não há nenhuma maneira possível para alguém de fora libertar uma vítima presa lá dentro, já que apenas a própria Reiko tem autoridade para libertar os seus alvos. Ou seja, se for pego, é impossível sair a menos que ela decida o libertar. Além disso, Reiko também pode possuir o corpo de qualquer um que olhe para seu próprio reflexo em algum de seus espelhos, controlando completamente a sua vítima. Reiko Kashima fez um dos maiores feitos de toda a história de Dandadan. Ela praticamente sozinha derrotou o grupo mais forte de alienígenas que já apareceu até agora, aprisionando a maioria deles, o que tornou ela não só o yokai mais forte da história, mas também, até o momento, o ser mais poderoso de todo Dandadan. Mas se você também quiser conhecer os outros seres mais fortes de Dandadan, eu vou deixar o vídeo passando aqui na tela, onde mostra os 10 mais fortes de toda a história, sendo yokais, alienígenas ou até mesmo humanos. Então, eu agradeço muito por você ter assistido até aqui, e até a próxima!